Olá, galerinha do meu Brasil, tudo bem com vocês? Estou aqui, ó, de cara lavada, cheia de olheira, cabelo bagunçado, né? Mas vim contar um pouquinho sobre mim pra vocês. Meu nome é Camila, eu tenho 29 anos, vai fazer 30 agora em julho. Atualmente estou morando no Japão, na cidade de Mir, né? E vai fazer 4 meses, dia 15, que eu estou morando aqui. Eu estava grávida de 8 meses exatos, né? E eu acho que 3 dias. É, né, filha? 8 meses e 3 dias. Assim, não deu nem tempo de eu dormir direito na minha casa. Cheguei, dormi 2 dias na minha casinha, não conheci nada, né? Porque estava grávida de barrigão. E aí já fui internada de cara. Fui internada no dia 17, isso, no dia 17. E aí, fiquei lá durante 2 semanas, até essa bebezinha linda nascer. Depois fiquei internada mais uma semaninha, né, porque foi cesárea. E vim pra casa, mas eu vim sozinha, minha bebê ficou lá. Ficou umas 3 semanas sem mim no hospital, que tristeza. Foi assim, as 3 piores semanas da minha vida, porque essa coisinha gostosa não tava comigo. Mas ela estava bem saudável, sendo bem tratada, porque aqui, nossa, você pode confiar, porque os médicos cuidam muito bem, não tenho do que reclamar. E desde que saiu, tá aqui, ó, essa coisa maravilhosa, dando só alegria pra mamãe, pro papai. E então é isso, gente. Vocês sabem um pouquinho do início de como eu cheguei aqui no Japão. E se vocês quiserem saber mais coisas, vocês podem perguntar, que é na medida do possível eu vou respondendo vocês. É... Depois eu gravo um videozinho contando, né, o porquê que eu vim pro Japão, porquê que eu viajei grávida. É, né, uma viagem de 24 horas com barrigão. Mas deu tudo certo, não tive nenhum problema durante a viagem, graças a Deus. Então, é isso aí. Beijão e até o próximo vídeo.